932526787 ou acesse palaziomóveis.com.br. O jornal de maior tradição do rádio brasileiro. Jornal da Manhã. Informação e credibilidade com Joseval Peixoto, Marco Antônio Vila e Denise Campos de Toledo. Jornal da Manhã é opinião. A jornalista Joana Cunha e o Juros altos não só contêm o crédito. A situação está ruim. O governo tinha tido até uma vitória importante. Mais de 40 anos de prestação de serviços ao ouvinte. Jornal da Manhã.